passou bem ali pelo Reinaldo, que ficou reclamando de uma falta. O passe aqui não foi legal do Surubi. Ainda o Náutico, o Aldivan, Cook. Fez o cruzamento para a grande área, passou por todo mundo. Lindomar bateu nas pernas do Andrade. Voltou para ele, insistiu agora com a perna esquerda, conseguiu o cruzamento. A proteção do Carlinhos Paulista, só tiro de meta para o Santa. Aí está o Kleber. Neto rolou no meio para o Piá. Tem espaço para bater para o gol. Ele tentou uma jogada com o Reinaldo. Não deu para o Osmar. Aldivan. Segue o jogo ali. Sinalizou o Cláudio Mercante. Bom giro do Aldivan no primeiro lance. Tentou, mas não passou pelo Osmar. Vitória aí, Paulista. No Barradão lá em Salvador. 0-0. Série B do Campeonato Brasileiro. Wilson Surubi, lançamento agora para o atacante Cook. Dominou, chegou batendo para o gol. Campeonato Brasileiro da Série B. É um dos artilheiros agora ao lado do Kleber da Portuguesa, do Léo do Paulista e do Flávio do Caxias. Agora sim, autorizada a cobrança do Andrade. Partiu pé direito, bola perigosa, defende Nilson. Boa defesa do goleiro do Náutico. Vai ganhando por 1-0. Premier Esportes na Série B do Campeonato Brasileiro. Partiu para a bola. Pé direito no canto, Nilson cai para fazer a defesa. Seguro o goleiro do Náutico, não deu troco. Ganhou vantagem ali do André, o líder da... A Série B até agora. Santa, aos 6 minutos do segundo tempo, mais uma falta para o time do Santa. Rosenbrick levantou na cabeça do Valença, que estava absolutamente livre de marcação. Ninguém pegou o Valença, esqueceram o Valença na área e ele tocou livre para o gol. 1-1 aqui nos aflitos, para incendiar o clássico das emoções, Zé do Carmo. É o batalha.
movimentação, ele está vendo que a distância que está sendo dada a alguns jogadores do Santa Cruz, como o Rosenbrick, que entrou fresquinho, né? Esse atleta está armando todas as jogadas de Santa Cruz. Cobrança forte do Rosenbrick. Buscava a jogada com o Piá lá na segunda trave. Do Rosenbrick e o toque deixa a torcida tricolor muito. Da forma que foi, né? E vai mexer duas. Usou rapidamente a entrada do médio. E aí o torcedor do Santa.